Olá, meus amigos, muito boa noite a todos. O tempo está muito agradável por aqui e parece até que os torcedores estão mais sorridentes, sem aquele clima de guerra que a gente costuma encontrar nas arquibancadas antes dos jogos. Tomara que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um jogo limpo, bem jogado, com muitos gols. Nada melhor do que ter uma arena gloriosa como esta aqui, como palco de um grande jogo de futebol. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? São Paulo e Bayern de Munique. York! Olha o gol! Gol! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Um golaço, sem chances de defesa. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. E chegou de cabeça! Zé Roberto está impedido. Rüdiger. Domina Kimmich. Hernandes. Bola enfiada entre a marcação. Totalmente livre de marcação. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Bellingham. Palmer. Haaland. Passou pelo último marcador. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Tinha um companheiro livre ali na esquerda. Ele devia ter passado essa bola. Era a melhor opção. Luiz Garcia cruza. Emendou! Gol! Gaisca Mendieta! Um golaço! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Ele não inventou muito. Foi lá e botou para dentro. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Agora são dois de um lado e nada do outro. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Parece. Partiu com a bola. Foi bem na defesa, foi muito bem. O Palmer. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Enfiada, procurando alguém na corrida. Zé Roberto. Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. Passe preciso. Está em boa posição. O Palmer. A metida de bola. Virou o jogo. O Mendieta. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Bola por cima, para a ponta. A defesa afasta o perigo. Boa visão de jogo, passe bom.
Lindo lance. Bellingham. Chutou. Gol! É bola na rede. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e tá funcionando muito bem. A desvantagem agora. Vai sair o chute. Gol! Ele manda a bola para o fundo da rede. Eles estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Eu adoro esse perde pressionado. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. De novo a cabeçada. Esse foi para esfriar de vez o adversário. Acertou de cabeça. Ele é muito bom no jogo aéreo. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com um bom posicionamento que ele tem. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. O Seaman é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Vinícius Júnior. Hernandes. Acabou não dando em nada. Abriu pela esquerda. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Que belo passe. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu ali pela esquerda. Recebeu em boa posição na lateral. Olha o chute! Pode sair aí um contra-ataque. Estamos quase indo para o intervalo. E não parece que esta vantagem vai sumir agora. Parece. Haaland. Bela jogada da defesa, carrinho perfeito. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Tentou o passe. York, a batida! Nossa! A chance foi legal. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Meteu ali pela direita. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Acabou a primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3-2 no placar. Foi um belíssimo primeiro tempo. Substituição no time do São Paulo. Camisa 20. A bola rola de novo. Pelo jogador, camisa Luiz Garcia. Estão usando e abusando dos passes. Que bolão! Olha a chance! O Bellingham. Abriu o jogo lá na direita. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. O Beckenbauer. Parece. Recebe Costa Curta. Chance para Haaland.
Zé Roberto. Será que passa? Chance para York. Mendieta. Dixon. A troca de passes é bem rápida. York mandou a bomba. O York foi pego ali em impedimento. Rüdiger. Abre bem na ponta. Meteu ali por entre os adversários. A posição é boa. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Ele viu uma boa opção na frente. Mandou uma bola enfiada. Éder Militão. Chega em cima e corta o passe. Rüdiger. Vai ser arremesso lateral. Teremos uma substituição. Público presente na partida de hoje. O São Paulo vai fazendo uma boa costura de passes. Já saiu na frente. Que foguete! Lançamento longo para o ataque. O São Paulo agora está buscando mais, Milton. Já era a hora, já tinha passado dela de tentar agredir um pouquinho mais. É, agora não dá pra ter medo de arriscar. Neymar! Defregou o rebote do goleiro. Gol! Romário! Um golaço! E a coisa só melhora pra eles. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo e já marcou um gol. Isso é que é ser decisivo. Será que eles vão começar a administrar o resultado? O time está muito bem, focado, com intensidade. Falta marcada, nenhuma dúvida. Lá vem cartão, amarelo ou vermelho? É vermelho, tá expulso. O Bayern de Munique ficou com 10 agora depois daquela expulsão. O que que passou pela cabeça dele, hein? Essa falta aí não teve o menor cabimento. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Camisa 29. O passe saiu ruim. Deixando o campo para Rodrigo. Camisa 9. Camisa 11. Substituição. Éder Militão. Domina Kimmich. O Beckenbauer estava de olho. Chegou junto, ficou com ela. O São Paulo está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. O Bayern de Munique está tocando bem a bola. Meteu um bico nela, lá para frente. Apertou e acabou tomando dele. Tem muito espaço. Essa criação de espaço, de atacar a brecha em campo, é fundamental. A marcação chegou implacável nessa, não deu chance.
Romário. Dominou a bola, pode cruzar. Boa movimentação. Pode sair um contra-ataque. Vem o passe. O Irving recebe na ponta. É o primeiro escanteio da partida. Lá vai ele, de cabeça. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Vinícius Júnior. Lindo lance. Tem um, bateu pro gol. Sobrou pra ele, na medida. Essa passou longe. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Boa bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Tenta achar alguém desmarcado. De Bruyne. A metida de bola pela direita. Teremos o Beckenbauer. Se antecipou bem e cortou o passe. Petit. Apitou ali o juiz. Falta marcada. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. A metida de bola. Recebe De Bruyne. O jogo acabou. Que jogão, hein? Ambos os lados tentaram de tudo para se impor, para comandar o jogo. Mas o placar deixa claro qual time veio mais bem preparado. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Primeiro ataque, primeiro gol e depois nada. Tudo bem que conseguiu a vantagem no início e acabou ganhando. Mas podia ter feito mais, né? Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.